Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares. Boa noite, meu amado irmão, minha amada irmã. Que a graça e a maravilhosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja inundando o seu coração nessa noite especial. Estamos chegando com mais uma mensagem do céu para o seu coração. Muito prazer, eu sou Ney Santos e é com alegria que eu estou trazendo agora a nossa palavra da noite. Eu quero já de começo dizer que eu tenho uma palavra de Deus para ajudar a ter uma vida mais feliz, mais alegre, mais abundante. E como eu sei que se você não estiver pronto, pronta para receber essa palavra, o inimigo pode acabar tomando. Aliás, o ladrão pode acabar roubando essa palavra. Eu quero pedir para você se colocar em oração agora comigo. Mas ó, vamos fazer igual a gente já fez outras vezes aqui. Para esse vídeo, escreva nos comentários o seu nome, porque eu quero orar especificamente para você que está precisando muito de oração agora. Então, por favor, para o vídeo, escreva aí nos comentários o seu nome. Eu quero orar com você antes da gente começar a ministrar a palavra, para que o seu coração esteja preparado, porque você não pode nem sonhar em perder isso que Deus tem para você hoje. Parou o vídeo? Escreveu o seu nome? Podemos orar então? Vamos lá? Querido Deus, Pai maravilhoso, santo e poderoso, nesse momento eu quero apresentar agora esses nomes que foram colocados aqui nos comentários. Eu lhe peço, Senhor, estenda sua mão, toca em cada um deles. Se tem alguma pessoa que está atribulada, ansiosa por demais, preocupada, temerosa, angustiada, se existe qualquer bloqueio que possa impedi-la de ouvir a palavra e receber esse conselho do céu, eu peço em nome de Jesus, meu Deus, opera agora a cura, a libertação. Retira dela toda a opressão, toda a dor, todo o desconforto, tudo aquilo que possa caracterizar um empecilho para a penetração da palavra, para receber essa palavra. Meu Deus, em nome de Jesus, eu te peço, aquieta os corações, faça com que cada pessoa que deixou os seus nomes aqui possa sentir uma paz, uma alegria, um refrigério e possa se abrir para a tua palavra agora. Que quando essa palavra for ministrada, ela perceba Deus falando com ela por meio do seu Espírito Santo. E que todos os princípios e conselhos dessa palavra ela possa colocar em prática e colher muitos frutos dessa disciplina da palavra. Essa é a minha oração, ó Deus, em nome de Jesus Cristo. Amém. Louvado seja Deus. A palavra que eu trago agora está em João, capítulo 10, versículo 10. Vamos ler João 10, 10? Está escrito assim: o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu tenho a impressão que boa parte das pessoas que me ouvem agora
estão muito mais familiarizadas com a primeira parte desse versículo do que com a segunda parte. Você já deve ter ouvido muitas vezes essa expressão: o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir, não é? Já ouviu várias vezes. Agora, você já percebeu que a segunda parte parece que pouco se fala dela? E parece que isso é algo que está no ser humano, parece que a notícia negativa, parece que ela chama mais atenção, ganha mais atenção. Você pode perceber que quando se fala morreu, alguém já parece que fica com o ouvido em pé. Morreu quem? Hã? Quem morreu? Hã? Morreu, morreu aonde? Morreu do quê? Que jeito? Quando você fala nasceu, a pessoa já não dá tanta importância assim. Olha, teve um acidente lá em tal lugar. Meu Deus, como é que foi? Como é que foi esse acidente? Onde que foi? O que que aconteceu? A pessoa ficou machucada? Teve vítima? Teve não sei o quê, né? Aí você fala uma notícia positiva. Olha, fulano ganhou tal coisa. Parece que não tem muita importância, não é? Enfim, são coisas da vida. As notícias de cunho negativo parece que ganham mais a atenção das pessoas. Então muitas pessoas conhecem mais o versículo, a parte A do versículo que diz: o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. E a gente precisa tomar cuidado mesmo com o ladrão. Tome cuidado, porque o ladrão pode roubar a sua alegria, a sua paz, os seus projetos, os seus sonhos. Mas é importante lembrar que se de um lado nós temos o ladrão que vem para roubar, matar e destruir, do outro nós temos Jesus Cristo que veio para nos dar vida e vida em abundância. E hoje eu quero deixar 10 conselhos para você ter uma vida abundante. E eu quero ser bem rápido nesses conselhos para você não perder nenhum. Quero que você fique até o final do vídeo, porque no final eu quero fazer uma oração especial por você, tá? Quero fazer uma oração especial, não deixe de acompanhar o nosso vídeo até o final, tá ok? Então, o primeiro conselho para você ter uma vida abundante é: faça uma coisa de cada vez. Com o avanço da tecnologia, muitos de nós estamos trabalhando, estamos vivendo como se fôssemos máquinas. E Chaplin já disse há mais de 100 anos: não sois máquinas, homem é que sois. Ei, você não é um computador, você não é uma lavadora de roupas nem de louças, você é uma pessoa. Respeite as suas limitações e aprenda a fazer uma coisa de cada vez, porque a sua vida talvez está tão atribulada porque você se comporta como uma máquina, quer fazer tudo ao mesmo tempo. E aí, às vezes, até você se acidenta e faz mal para você. Primeiro conselho: faça uma coisa de cada vez. Segundo conselho para uma vida abundante: antes de pedir, agradeça pelo que você já tem. Há tantas pessoas tão concentradas em pedir algo para Deus. E quando as pessoas se concentram demais naquilo que não têm, automaticamente elas estão desprezando aquilo que já tem. E nós temos que glorificar a Deus por aquilo que já temos, especialmente porque o segredo do contentamento não está em ter muitas coisas, mas sim em ter poucas carências e necessidades. O mais feliz não é aquele que tem muito. O mais feliz é aquele que precisa de poucas coisas para ser feliz. Jesus disse um dia para Marta: Marta, Marta, você anda ocupada com muitas coisas, no entanto, uma só é necessária. Ou, no entanto, pouco é necessário. Ou, somente uma coisa. Maria escolheu a boa parte. Terceiro conselho para uma vida abundante: não se preocupe, nem se ocupe do amanhã. Basta cada dia o seu mal. Pare de viver preocupado, preocupada com o amanhã que não chegou ainda. Resolva os problemas de hoje e deixe os problemas do amanhã para amanhã. Quarto conselho: deixe o passado no passado. Lugar de passado é no passado, é no ontem.
Não adianta ficar remoendo o passado. Não deu, não deu. Derramou o leite, pronto, vamos atrás de outro. Não dá para ficar concentrando os nossos pensamentos, perdendo a nossa vida, nos lamentando por aquilo que passou. Viva o hoje. O hoje é um presente de Deus. Quinto conselho para você ter uma vida abundante: aprenda a dizer não. Em muitos momentos da vida precisamos dizer não, não dá, não posso, não vou, não quero. Às vezes a gente, para tentar agradar as pessoas, para não ser uma pessoa às vezes indelicada, a gente às vezes fala muitos sims. E quando a gente fala sim para uma coisa que a gente não quer, você está dizendo sim para o outro e não para você. E sabe quem é que vai dormir com você? É você mesma, você mesmo. Sabe quem é que vai perder o sono de noite? Você. Aprenda a dizer não. A gente não precisa fazer tudo para todos. Sexto conselho para você ter uma vida abundante: seja você mesma, você mesmo. Pare de tentar ser outra pessoa. Pare de dissimular, pare de tentar agradar todo mundo sendo uma pessoa que você não é. Seja você mesmo. O Senhor te ama e o Senhor te escolheu sendo você quem você realmente é. Aprenda a valorizar os seus pontos positivos, porque você tem valor. Sétimo conselho para uma vida abundante: evite começar o que não pode concluir. Há muitas pessoas querendo fazer muitas coisas, e às vezes até por constrangimento, para agradar um ou para não dizer não para o outro, e às vezes começam coisas que não vão conseguir concluir. E isso não é bom. O nosso Senhor Jesus já falou sobre isso, sobre a gente medir, calcular aquilo que a gente vai ter que fazer, para que a gente não faça como aquele rei que saiu para a guerra sem calcular o número de soldados que tinha, sem saber se poderia vencer ou não. Ou aquele homem que começou a construir uma torre sem calcular se tinha recursos para concluí-la. E não tendo recursos vai servir de chacota, de vergonha. Então, evite começar o que você não pode concluir. Oitavo conselho para uma vida abundante: viva para glorificar a Deus. Se você quer ter uma vida próspera, feliz, de muita satisfação, não viva só para você. Viva especialmente para glorificar a Deus. Viva uma vida que realmente pode ser uma vida que glorifica a Deus. Seja uma pessoa justa, honesta, íntegra. Procure ser uma pessoa boa. Evite entrar no ritmo, na onda do mundo. Evite se conformar com este mundo. Tem um monte de pessoas honestas aceitando suborno, corrupção, aceitando ser desonesto só para poder fazer parte do time dos desonestos. Porque parece que caiu de moda, né? Ser honesto. Mas não é bom. Viva para glorificar a Deus. Nono conselho para uma vida abundante: faça o seu melhor e faça para Deus. Não se preocupe ou não espere reconhecimento de pessoas, porque pessoas às vezes são ingratas, insatisfeitas e distraídas. Se você está fazendo algo com excelência, lembre-se que antes de tudo você está fazendo para Deus. Deus vai ver, vai te valorizar e vai te recompensar. O décimo conselho para uma vida abundante é: mantenha seus pensamentos mais em Jesus e menos no ladrão. Como eu disse no começo dessa nossa ministração, muitas pessoas conhecem a parte do versículo de João 10:10 que diz: o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Porque muitas pessoas estão muito concentradas, focadas naquilo que o diabo pode fazer. Tem pessoas vivendo assustadas, amedrontadas, acovardadas, assombradas com aquilo que o diabo pode fazer. Pessoas com muito medo do diabo, porque imaginam que ele é todo poderoso. E eu venho dizer para você: ei, não!
O Todo-Poderoso é o Senhor dos Exércitos, é o nosso Deus, é o nosso Senhor Jesus Cristo que venceu a morte e na cruz venceu o diabo, triunfou sobre ele na cruz e o expôs à vergonha. Mantenha seus pensamentos mais em Jesus, porque é Ele que é Todo-Poderoso, é Ele que vai dizer como será o seu futuro, é Ele que vai determinar o seu amanhã, é Ele que tem o poder para transformar a sua vida, e a sua vida não está nas mãos do inimigo, mas está nas mãos de Deus, nas mãos de Jesus, e Jesus poderá liberar um milagre para você agora, e por isso eu quero orar com você. Ore comigo e ore com fé, porque o nosso Deus é Deus de milagres, e a palavra dele diz: tudo é possível ao que crê. Querido Deus, Pai maravilhoso de infinita graça, de bondade, de misericórdia, eu oro a Ti agora, unindo a minha fé com a dos meus irmãos e irmãs que estão me acompanhando, pessoas que precisam urgentemente, ó Deus, de uma intervenção divina em suas vidas. Pessoas que estão carentes, necessitadas do Teu milagre, da transformação que só o Senhor pode fazer. Meu Deus, eu oro agora apresentando os enfermos, os acamados, os desenganados pela medicina, as pessoas que estão com dores, as pessoas que estão com desconforto, pessoas que estão sofrendo, pessoas que estão chorando. Visita essas pessoas agora, eu clamo, eu peço, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, venha com o Teu poder, com a Tua glória, com a Tua majestade, e vai liberando milagres. Vai transformando vidas, vai curando os enfermos, os acamados, aqueles que estão nas UTIs, nos hospitais, nas enfermarias. Vai visitando todo aquele que está enfermo agora, Senhor, e cura essas pessoas. Glorifica o Teu nome, curando, sarando, operando milagres nestas vidas, meu Deus. Eu oro também pedindo, Pai querido, que o Senhor abra portas para aqueles que precisam de um emprego, que precisam de clientes, que precisam de recursos para os seus negócios. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, eu peço, Senhor, tenha misericórdia de cada um de nós. Prospera a vida daquele que está, Pai querido, vivendo no fracasso, na derrota, nas dívidas. Pai querido, que essa pessoa possa sair dessa condição de derrota financeira e ir, ó Deus, para um lugar de prosperidade, de abundância, conforme Jesus disse que nós teríamos uma vida abundante, ó Deus. Que o Senhor possa, ó Pai, glorificar o Teu nome, nos conduzindo a uma vida de abundância, de prosperidade. Meu Deus, acima de tudo, eu peço pela cura, pela libertação daqueles que estão aprisionados aos vícios, ao pecado, à destruição. Eu peço, liberta essas pessoas agora e que elas possam ser conduzidas à salvação, meu Deus. Eu peço, Senhor, desvia pessoas dos caminhos do mal, da perdição, e traga essas pessoas para os Teus caminhos, que elas possam se voltar para Ti, que elas possam se render ao nosso Senhor Jesus Cristo, declará-Lo como Senhor e suficiente Salvador de suas vidas, e assim essas pessoas, ó Deus, possam alcançar a salvação eterna, por meio do nosso Senhor Jesus Cristo, por meio da Sua graça que foi derramada sobre todos nós. Ó Deus, eu sei que tem muitos milagres, ó Deus, que o Senhor pode fazer hoje ainda. Então eu peço, olha para os comentários desse vídeo, olha para o sofrimento do Seu povo, para a necessidade dos aflitos, e libera milagres, ó Deus, na vida de cada pessoa. Restaura também o fervor espiritual daqueles que estão apagados na fé, daqueles que, ó Deus, já não têm uma vida de fervor espiritual, que o Senhor possa restaurar isso na vida de cada irmão, cada irmã,
e que juntos possamos louvar, glorificar e exaltar o teu nome, poderoso e santo. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Não esqueça de apertar no joinha. Inscreva-se nesse canal, porque todos os dias tem vídeos aqui para você. E compartilhe essa palavra com mais pessoas. Fique com Deus. Tô indo com Ele também.